A minha força se compõe no meu olho esquerdo, sou luar inferior. Dois dos 12 quiso que tenho somente uma missão: acabar com os Hashiras usando as minhas mãos. Mas pra isso preciso do seu sangue pra ficar mais forte. Não temo nada, somente é o Senhor. Então me empreste seu sangue que irei trazer essa morte. Os Hashiras imploram que não me mate, por favor.